Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do Quebrando Gelo. Eu tô de olho aqui no Matheus aqui, pra ver o que ele tá aprontando. E eu tive que fazer uma configuração nessa porta aqui, tá? Eu tive que bloquear essa porta aqui e permitir ela somente para... estão jogando aqui a refeição no chão, não tem problema. Não tem problema. E deixa eu ver o que tá acontecendo. Eles vêm por aqui. Usa o banheiro. E vai embora. Eu tô achando que não tá funcionando essa passagem aqui, ó. Com certeza. Então eu vou trocar ela, tá? Vou mudar ela aqui. Vou mudar ela pra cá, ó. Desmonta aqui, desmonta aqui. Na verdade, vamos tentar só fazer um negócio aqui. Porque eu acho que ela não tá grudando. Isso. Vamos ver se eu... Não, não vai mesmo assim, ó. Não vai, tem que ter pelo menos dois blocos. Tira aqui, tira aqui. E o Matheus já tá dormindo aí, mano. Dorme forte. Vou trazer pra cá, ó. Aqui vem pra cá. Chegou mais um. Mais um dormioco. Quem será? Olha, lesma plug, eu nem fui lá, pô. Acho que quando passa de um determinado ciclo agora, tá vindo tudo que pode vir na impressora. Mas eu acho que tem lesma plug lá sim, né? No outro asteroide. Aculturado, terror na cultura. Ó, pegar aqui, ó, a freia, que ela tem, né, imune ao ar frio. Pelo menos por enquanto vai ser interessante. Vamos ver quem vai ser. Seja bem-vindo. Ó, o Portuga aí, ó. João Lourenço. Valeu, João. Obrigado por apoiar o canal, mano. Seja bem-vindo. E você tem que vir pra cá pegar seu pijama. Eu já até marcar aqui, ó. Portuga vai só dormir, hein? João Lourenço. Sub 10. Vai. Isso, pés encharcados. Muito bom. Já entra já se estressando. Eu tenho que ir copiando na manhinha. Isso aqui vem pra cá. É que eles não podem acessar aqui, tá? Por isso que... Vou só desmontar aqui, que aí eles conseguem acessar. Depois eu fecho. Só pra eu não trocar a configuração dessa porta. Viu o João passando ali, hein? Aí, boa. Agora esse aqui vem aqui. E aí finaliza assim. Ah, agora tá, tem conexão, certo? Cadê o João? Ô, João. Você foi, mano. Deixa eu colocar o João aqui junto com o Matheus. Ó, saiu mais um livrinho. Aê, João. Boa. Beleza. Vamos... É, ele já tá vindo pra cá, né? Certo. E aí agora... Ele vai ficar com a mesma configuração. Assim, ó. E aí copia e cola. Cola desse lado também. Beleza, aí agora ele não sai mais aqui de dentro. E eu tenho que permitir. É que ele tá tentando ir no banheiro, tá? Só eu fechar aqui agora, ó. Assim. E aqui o João também pode entrar por aqui. Vamos ver se ele vai fazer esse caminho. Ah, tá. Pera aí. Vamos colocar ele na rotina. João. Aí, João. Já pegou a caminha dele já. Não sei nem marcar, porque já tá aqui dentro mesmo, né? Essas portas podem ficar todas abertas, essas aqui dentro. Na verdade, todas podem ficar abertas, né? Essa aqui eu não podia ter copiado e colado. Pera aí. Volta aqui de novo. E o Matheus e o João podem entrar aqui. Nossa, fiz cagada com essa porta aqui. Ninguém pode entrar pra lá. Olha o pijaminha nas costas. Tem uma lua. Aí, boa. Lavou a mão. E comeu. Ah, não. Ele entrou já de rabo cheio, né? Bom, por enquanto temos dois. Vamos voltar lá pra baixo pros planos originais, né? Quando vier mais um duplicante na impressora aí, a gente dá continuidade. Eles não alcançam aqui em cima. E aí, qual que é o objetivo aí, Marcelo? Então... Aqui vai ser o seguinte, ó. Pode secar aqui. Pra gente começar a fazer esse troço funcionar. Deixa eu terminar aqui o que eu comecei. Vou botar mais portas aqui, ó. Assim. Certo? Aqui desse lado aqui já foi tudo, ó. Certinho. E aqui é só arrancar isso aqui fora. Muita água aqui ainda, hein? Nossa! Qual que é o objetivo aqui? Vamos arrancar... Tudo isso aqui, vamos já botar pra funcionar, tá? Esse cozimento de petróleo. Pra quem não entendeu ainda,
É petróleo aqui, tá? Que vai rolar. Acho que eu nem deveria ter tirado aquele sistema que eu tinha feito aqui de... Tinha feito aqui, né? Já tava feito já pra aquecer o petróleo. Tá, mas só que tem um deles ainda que tá submerso, que é esse aqui, ó. Aí não adianta muita coisa eu tentar focar nisso agora, mas vamos lá. Então aqui já tem só petróleo. Aí aqui eu fecho e coloco um bloquinho aqui pra terminar esse lado. Caramba, como demora, né? Pra derreter aqui no canto. Tá menos 97 ainda, ó. A quantidade de temperatura que tem que trocar aqui ainda. Pronto, aqui agora é só ir abrindo. Quase que eu fiz caquinha. Abre aqui. Do outro lado já foi, né? Vamos arrancar todas essas tranqueiras que tem aqui. E aqui acabou ficando com 7 de altura, né? Na cagada. Fecha até aqui. E desconstrói essas construções. O cano aqui também pode sair fora. Olha que beleza, como é que ficou aqui agora o mercúrio. Ficou perfeito, certo. Deixa eu remover aqui a parte da automação. Daqui e daqui, no caso, né? Dos dois lados. E vamos limpar esse meio aqui. Vou limpar esse meio. Extravasando quem é o Pedro. Cuidado, hein, Pedro. Aí, não tem problema não. Isso aí pode... Ah, isso aqui eu já posso liberar de novo. Vou ligar outra vez. Ah, boa. É muito bom quando eles batem. Isso aqui não quebra. Não leva dano. Nem o bloco de malha, nem o permeável ar. Tá, enquanto eles vão limpando aqui, vamos preparar a retirada do petróleo agora. Vai vir dos dois lados o petróleo. E a gente vai pegar ele por aqui, ó. Uma bomba de aço, é claro, né? Mais ou menos aqui. Deixa eu descer essa escada aqui. E essa aqui. Vou tirar aqui o aviso aqui do traje do... Do João, senão não vai sair nunca esse negócio aí. Essa gambiarra. Tá. Isso aqui, pra gente já começar a dar funcionalidade. É que por enquanto não vai funcionar, né? Mas já vou deixar feito. Puxar esse cano por aqui. Vou aproveitar essa ponte aqui. Sobe aqui até aqui por enquanto. Nós sabemos que ele tem entrada pra 3. Ou seja, 30 quilos ele consegue processar. Ok, a gente não consegue processar 30 kg de petróleo. Acho que eu vou até tirar isso aqui e fazer... Bom, como agora não vai dar pra usar, vamos mudar aqui o sistema. Cancela, cancela, cancela. Por enquanto, deixa só até aqui. Como é que eu faria aqui pra trabalhar? Acho que eu vou dar entrada só de 10 kg mesmo, né? Eu até posso colocar pra fazer 30, mas não vai adiantar nada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aqui, ó. Até lá no canto. Depois a gente faz algumas divisões aqui no meio, mas por enquanto deixa eu deixar marcado. E a outra seria aqui, certo? Com isso a gente já tem onde pisar em cima, pelo menos. E aí se eu realmente for fazer isso, vamos arrancar esses cabos aqui. E aqui, essa colunona de petróleo aí. Vai secar essa coluna. O que mais que ficou aqui? Ah, ainda tem isso aqui, ó, pra tirar. Aqui não... Nada mais disso aqui me ajuda aqui dentro. Quem tá morrendo de fome é o João. Ah, tá, ele não tá liberado pra comer... Esqueci do último detalhe aqui. Pausar. Aí, pronto. Pô, mal liberei, ele já tava indo comer. Primeiro ele vai no banheiro, né? Preciso trazer um negocinho de iluminação. Um pra cada ali. Pra eles usarem o banheiro mais rápido. Cadê? Tinha um aqui, ó. Tem um aqui. Tem um monte, na verdade, né? Vou ver para cá. Vou colocar aqui, ilumina tudo, né? E depois um aqui, ó. E aqui embaixo. Boa. Finaliza esse lado. Muito bom, hein? E aí é provável que nós vamos ver essa coluna de petróleo descer de uma vez. Pronto. Só tirar isso aqui agora. Boa. Vamos ver. Tá baixando, ó. 900 e pouco. Aqui deve estar baixando ao mesmo tempo, ó. Tá vendo? Todos estão baixando. Porque todos estão escorrendo pra cá. Chegou mais um duplicante. Vamos lá. Terceiro roncador. Semente caniço. Não, roncador não. Roncador tava zoando. Coruja da noite. Tem que pegar os que tem atlético, né? Pegar a Lara aqui, ó. Vamos ver quem vai ser. Seja bem-vindo, Matheus Tadeu Corso. Valeu, Matheus Tadeu Corso. Muito obrigado por apoiar o canal. Seja bem-vindo. E vai buscar seu pijama. Cadê você? Cadê você, mano? Aqui. Sub 10. Rápido. Deixa eu... Olha, já tá enchendo já aqui, ó. Já tá na metade já.
Vamos já liberar aqui a comida para você. Vou pausar aqui, que esse painel é uma tranqueira, esse painel. Certo? E vamos liberar você nessa porta aqui, dessa forma. E essa porta aqui. Vocês três não passam. Por que você não vai vestir o seu traje? Tá, desistiu. Ele volta, ele volta. Aí, pronto. Falei que ele voltava. Não, você não vai pra lá, não. Você vem pra cá, ó. Vem pra cá. E aí eu vou copiar as configurações dessa porta pra esta porta. Assim. E vou fazer o que mais? Vou mudar o seu horário. Pronto, garoto. Aí. Ele não sente frio, né? É, o João não sente frio. Ele é imune. Para o contador quando ele treme? Não para. Então tudo bem. Já já liga aqui o bichão, hein? Vamos livrar aqui de os gases errados logo? Fazer o seguinte, ó. Colocar aqui uns desodorizadores. Pô, só cabe um aqui. Tá, vai ser ele mesmo. Liga ele aqui. Aí a gente tira esse bloco, troca esse bloco aqui. Horrível, né? Não dá pra trocar esse bloco. Ele conta como bloco de malha. Nada a ver. Nada a ver, ó. Nada a ver. Tá, vamos tirar isso aqui logo e trocar por um bloco de malha de verdade. Espero que dê pra dar conta desse oxigênio poluído. Eles não podem trazer pra cá o cristal, né? É verdade. Tem que trazer até aqui e depois eles trocam. Eu libero aqui pra eles passarem. Depois eu tiro de volta. Não sei nem por que eu coloquei o DJ Boy e o fliperama aqui, se eu tenho que colocar eles pra dormir. Só foi por causa do restaurante mesmo, né? Eu tenho que botar eles pra dormir o mais rápido possível, pô. Eles não podem ficar perdendo tempo nessa. Ixi, Maria, quando o que acontece quando destrava isso aqui? Deixa eu colocar aqui, só mover aqui rapidamente, ó. Pra ele colocar o cristal logo aqui. Aí, boa, pronto. Agora eu tiro os demais. Aí. Vou achar mais um cristal. Já finaliza isso logo. Lumen. Tem 18. Onde é que tem? Aqui, ó. Mover para. Tem que desmarcar o traje lá. Toda hora eu tô esquecendo. E esse outro vem pra cá. Ainda, hein? Chegando mais um livro. Eles não estão ainda, né, com. Eles já estão já com. Não, ainda não. Esperar carregar a primeira vez, né? Deixa eu liberar aqui o. Antes que eu. Coloquei sub-10 ali e não liberei a passagem. Ah, faltou o oxigênio. Ô, Marcelo. É verdade, pô. Pode ser esse aqui. Caramba, não ia lembrar, não. Eu tô vendo o negócio parado, e ele não tá dando a informação, né? Só que tá escrito aqui, ó, oxigênio, por isso que eu vi. Ele não tá escrito aqui na parte dele aqui, onde tem as informações de que faltava o oxigênio. Geralmente mostra, né, na estrutura quais são os problemas. Aos poucos eles vão ficando cada vez mais rápidos, tá? Então tende a ficar mais eficiente a área de onde eles dormem. Tirar essa escada aqui. Ah, ele tá subindo pelo poste. Que zoado. Tem que trocar o poste pela escada. Que zoado, achei que ele ia usar o outro negócio ali. Pronto. Eu nem finalizei a quest, né, do Sony, o Synthetizer aqui, ó. Tá chegando oxigênio agora. Aí, boa. Mais um livro. Ele tem que encher a primeira vez, né? Pronto. Ninguém mais entra aqui. Iluminação nos banheiros. Ok, só o que precisa mesmo. Certinho, já deve estar até chegando outro duplicante. Tanto tempo que eu perdi nisso aqui. Qualquer coisa, depois a gente libera pra ele só o Pikeapple Skewer. Que ainda tem muitas calorias dele. E aí eu ligo a geladeira. Quanto falta pro próximo dupe? 07, tá bom. Descendo. Vamos lá. Terminou aqui? Terminou. É, por que que parou aqui, né? Por que que não desceu tudo? Porque já chegou no limite, ó. Já chegou no limite aqui perto, aqui, ó, do que o petróleo bruto se aglutina, né? Os blocos de petróleo bruto só vão até quanto? 870? Alguma coisa assim? E tem que tirar o traje aqui, ó. Agora. É, eu desisti, mas eu vou voltar atrás aqui. Eu vou fazer de novo, tal, que eu ia fazer. Deixa eu só tirar esse bloco daqui, que tá tudo errado. Eu olhei aqui, mas mudei de ideia. Tirei esse fio daqui. Vou colocar aqui do lado mesmo a quinaria de metal. Dessa forma, ó. Quem tá morrendo de fome? Eu liberei o comida, né, pro. Nem lembro quem foi que entrou por último. É, rocha ígnea, não.
Não, droga, não deu tempo de cancelar. Não era rocha ígnea. Então, aqui o nosso problema é o seguinte, tá? Enquanto esse cabra aqui estiver submerso, a gente não consegue iniciar o processo. Mas, calma, vamos chegar lá. Muita calma nessa hora. Refinaria de metal e cerâmica, para aguentar a temperatura. Vou colocar aqui ao lado um buffer de aço, né, claro. E aí, vamos lá, como é que eu vou fazer isso? Com calma aqui, porque tem as prioridades. Esse cara vem daqui. Eu cancelei, mas mudei de ideia. Ele vai entrar aqui, ó. Só que ainda não sei onde exatamente vai entrar, então só vamos trazer ele até aqui por enquanto. Ela tá desligada, então não tem problema. Eu só precisava, antes de fazer isso, fechar aqui o capacete, né? Vou desmontar ela. Sim, ó. Aê, pô, boa. Agora aqui. Pode tirar aqui. E pode tirar aqui. Ó, terminou o traço lá. Sintetizador Sônio. Cliquei. Olha, atingir a cota inicial de análise de conteúdo de sonhos desencadeou uma onda de atividade eletromagnética que parece estar melhorando o desempenho dos duplicantes em todos os lugares. Se meus duplicantes puderem manter essa estrutura abastecida com o diário dos sonhos, talvez continuemos a receber esse benefício. Um pequeno compartimento lateral também se abriu, revelando um objeto desconhecido, uma decoração, talvez. Desbloquear aptidão máxima. Bora, vai. Toma. Receba. Modo de aptidão máxima desbloqueado. O que que isso faz, Marcelo? Faz um monte de coisa. Aqui, ó. Menos 25% de estresse por ciclo, ou seja, eu já anulo o tímpano estourado, né, nesse aqui, e ainda ganho 5% em cima, mais 50% de velocidade, mais 5 de força, mais 5 de ciência, mais 5 de pilotagem, mais 5 de operação para todos os duplicantes em qualquer lugar de qualquer asteroide. Tá, mas eu preciso, pra manter isso, eu preciso de pelo menos 6 duplicantes dormindo. Certo? Acho que vai liberar já o próximo aqui. Ah, já liberou. Vamos lá, quem é o próximo? Ó, 4 de Atlético, perfeito pra mim. Muito bom. Quem vai ser? Seja bem-vindo, Vicente Augusto. Obrigado, mano, por apoiar o canal. Seja bem-vindo e toma seu... Cadê você? Aqui. Vicente Augusto. Receba. Tá vindo já. Vamos aguardar o menino. Enquanto isso, já vamos fazer as configurações aqui, né? Libera aqui carne seca pro Vicente. O Vicente também pode entrar nessa porta aqui agora. Certo? E o Vicente não pode sair por essa porta aqui. Beleza, já vestiu o traje. Volta aqui. Voltando pra cá. Tá voltando um pijama, né? Essa aqui é a cama dele? É a cama dele. Tá, agora você não sai daqui de dentro. Beleza. E... tem que mudar, tem que criar uma nova rotina agora, que é o do Miyoko 2. Eu só tenho 3 banheiros. Pronto. Dessa forma. E aí o horário de intervalo deles vai ser lá do outro lado. E a soneca vai ser aqui. Opa, faltou descer ele, né? Vicente Augusto. Beleza, faltam 2 dormiocos. Vai dormir, filho. Aí, show. Tá quase limpo aqui, ó. Deu certinho o esquema aqui do... Tá, aí tem a decoração do aviãozinho de brinquedo. Deixa eu tirar o alerta amarelo do traje. Certo. Isso aqui não tá servindo pra nada. Aí, ó. É isso aqui. Vou fazer aqui agora a bomba de líquido. Certo? Não está inacessível, eles conseguem acessar aqui. E a energia para ela logo mais. Deixa eu só botar a automação para cá. Porque aí consegue identificar certinho. E não faz caquinha, né? Sensor hídrico aqui, ó. Então aqui só passa petróleo, tá? Só passa petróleo bruto aqui. Cadê a máquina daqui? Ah, tá. Perdi o acesso para ela. Quando eu fechei ali em cima, perdi o acesso. Agora vamos fazer a parte aqui do giro. Quanto cloro, hein? Ah, é, tá. Eu explodi aqui os reservatórios de gás que estavam desse lado. Tudo bem. Está conectado. Este está conectado. E o de lá de cima, né? Não, é um aqui e o outro está aqui, ó. Aqui. Também está conectado. Só que o único que está com pressão é esse aqui. Esse aqui, ó. Espera baixar ainda mais um pouquinho. Vamos fazer agora o loop de temperatura.
A gente já começar a encher esse cara aqui, que é 12 toneladas que vai aqui, né? Vamos lá. Então aqui faremos o seguinte. Vai sair daqui o material. Vou mandar para cima, porque ali em cima eu consigo trabalhar melhor e eu ainda consigo colocar um autocoletor aqui para abastecer automaticamente com os materiais que vão aqui, ó. Então vou puxar para cá para cima. Essa porcaria tem 4 de altura, né? É mais um aqui. Ou eu puxo para baixo. Para baixo. Pronto, aqui, ó. Já tá no esquema? Aqui vai uma. Por que que eu vou pôr a válvula aqui? Tá, já sei. A prioridade vem daqui, né? Então, esse cara fica aqui em cima. Esse cara fica mais ou menos aqui. Só que não é esse não, né? É esse sim, é só que ele vai ter o sensor. E ele pode ficar aqui, ó. Assim. Este cano aqui, ele vem por aqui. Ele vai entrar com uma ponte aqui para dar prioridade para onde tá o giro. Mas eu acredito que o melhor seria já na saidinha aqui para não ter problema. Então vamos puxar para cá, ó. Quanto mais perto estiver das saídas, melhor. Então aqui só entra se tiver espaço. Eu não quero descer mais um esse aqui, porque senão eu não consigo colocar aqui. Tá, aí se ele não conseguir. Ele só sobe se estiver acima da temperatura, né? Se não estiver acima da temperatura, ele volta para cá e entra aqui. E esse aqui, se estiver acima da temperatura, ele entra aqui. E aí, vem pra cá. É isso? Acho que é isso. Sensor térmico de cano. Liga aqui. Energia. Esse cabo aqui tá ligando tudo ainda lá embaixo, né? Então, uma pontezinha aqui. Aqui mais ou menos. Aí eu consigo passar isso aqui pra cá. A temperatura aqui, qual que é? É mais ou menos 150 graus, né? Que aquece. Então é 400 menos 150 dá 250 graus. Vamos colocar 270 graus para ter uma temperatura aí de. Então aqui só abre se estiver acima de 270. Se não, retorna para acima de 270. E liga aqui também. Já tá tudo pronto, só ligar a bomba, né? E aí já começa a aquecer, morrendo de fome. Alberto Neto. Foi comer. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tá bom. Tá na metade já o. O sintetizador. Olha o estresse pra onde foi. Sumiu. E ainda tem pressão de oxigênio demais aqui, ó. Não baixou ainda. Vai demorar um pouco. Não para de pingar água lá de cima. Depois eu preciso ver de onde tá vindo essa água. Vocês perderam o acesso pra cá. Tem essa escada aqui. Esse aqui eu acho que eu nem vou ligar, tá? Isso aqui é desperdício de aço. Ridículo. Numa base desse tamanho não vai fazer sentido nenhum. Chegou mais um? Vai chegar daqui 20 segundos. Não, 12 segundos, né? Não, Marcelo, é ciclo. São 600. São 2 minutos, pô. 120 segundos. 12 segundos. 120 segundos. Bom, a criação dos mamutes voltou ao normal, que é muito bom. Parece que as coisas estão se acertando agora pra gente retornar de novo ao status quo, né? Tá de boa agora. Mas que foi? Como é que tá a temperatura dessa última água aqui? Que faz tempo que eu não olho. Ficou em 5 graus. E essa aqui em 29. É, 29 já é a temperatura ok. Sendo abaixo de, sei lá, de 30, 40 graus já é o suficiente, eu acho. Chegou mais um dupe. Vamos lá. Pilotagem, construção. Ou nenhum veio com. Com velocidade. Tá, vamos pegar aqui esse aqui que ele tem resistência ao frio. Quem é? Ó, o Rafael aí, ó. Valeu, Rafael. Classino, brigadão, mano, por apoiar o canal. Seja bem-vindo. Deixa eu te dar um pijama louco aqui. Você vai gostar. E tem que liberar mais um pijama. Rafael Classino. Libera mais um pijama pra mim. Deixa eu já trocar aqui. Consumível. Aí, pronto. Beleza. Liberou mais um pijama. Obrigado. Beleza, agora que você tá de pijama, vem pra cá. E aí, com você aqui dentro, vamos liberar você pra essa porta. Vamos liberar e bloquear você pra essas portas. Pronto, aí você não sai daqui de dentro. Perfeito. E coloca você dentro de uma prioridade, né? Uma rotina. Pronto, Rafael Classina. Impressão que o duplicante entrou aqui. Não, falta um. Tá, quem é que pegou essa cama?
Ninguém. Tá bom, tá bom. Estreia já quase zerado. Porra. Ok. Vamos voltar agora aqui embaixo aqui, onde eu fiz meu carambolezinho aqui. Então essa bomba aqui, ela já está bombeando. Ela bloqueou. Então aqui, quando tiver acima de 10 quilos, pode bombear. Certo? Vai chegar o material aqui. Eu quero que você... eu coloquei um negócio aqui. Só dá pra colocar um autocoletor. Um baú, tá. Minério de ferro para ferro. Não vou botar infinito, não. Que é perigoso. Foi 99. Deixa o aço no infinito. Boa. E aqui, quando tiver acima de 270, ele vem pra cá. E depois vem pra cá. E aí ele ganha... Vai para 420 de graus a temperatura e já sai petróleo refinado já desses cabras aqui. Ó. Vou fazer aqui um armazenador e um autocoletor aqui só para acelerar o processo. Eu não liberei ainda os bloquinhos, né? Depois que liberar os bloquinhos fica mais fácil o bloquinho de armazenamento. Olha lá, a prioridade é sempre do giro. Então fica travado qualquer petróleo que tente entrar aqui por causa da ponte, que a prioridade é do cano. Aí quando tem espaço... Aí ele permite passar. E aí quando esse cara aqui soltar, igual agora, tá vendo? O giro se mantém aqui único. Sempre vai sobrar um espacinho aqui atrás vazio. Aqui eu quero cal e... carbono refinado. Pronto. Tem ferro, já tem um monte aqui, né? 20 toneladas de ferro já aqui no chão. Ó, já começou a entrar aqui o produto já. Ele tá travado ainda, que tá da outra, né? Enquanto não liberar a última lá, vai... Vamos tentar só dar uma acelerada nisso, fazendo isso aqui, ó. Tentar dar uma roubada. Deixa eu desmontar isso aqui. Só pra já começar a produção de petróleo. Ó, o Carlos chegou com a arminha poderosa aí, ó, de demolição. É doido? Brinca com o menino. Será que eu consigo fazer o que eu quero fazer aqui? Acho que não vai dar. Aí fecha aqui, fecha aqui, ó. Vai dar certo isso aqui. Eu teria que jogar algum líquido pra cá, né? Como aqui é água, se eu deixasse pingar aqui em cima, o que que fica entre a água salgada e a água? Será que se eu tirar daqui ele escorre? Pera aí, vamos só... Deixa ele terminar de fechar. E o traje lá ainda tá marcando, né? Boa. Parece que nem tá mexendo a água, né? Parece que nem tá mexendo essa água aqui. Mas tá. Bom, os pacus aqui estão vivos, né? Deixa eles aí. Se vier mais 8 pacus na impressora, imprime também e assim vai. Tá, agora como é que eu faço? Talvez se eu tirar esse bloco aqui, essa água salgada escorra pro lado. É uma possibilidade. Porque a tendência é escorrer... Vamos ver. Beleza, diminuiu um pouco. Mas travou aqui logo na sequência. Vou tentar tirar aqui e tirar aqui. Talvez se eu botar o bloco aqui do lado... É, eu acho que se eu botar os dois blocos aqui, ó. Gambiarras. Aí eu consigo tirar e fazer isso aqui baixar essa pressão aqui, que tá me atrapalhando muito na conclusão do meu objetivo. Acho que eu só precisava de um lado, né? Mas tudo bem. Caramba, a água subiu. Filha da mãe. Tá, vou botar mais um bloco aqui. Só gambiarra, Marcelo. Poderia até botar uma bomba d'água aqui em cima, né? Pra ela tirar essa pressão daqui. Mas vamos ver se isso aqui vai dar certo agora. Vai empurrar pros dois lados a... Porque tem muita água salgada aqui dentro. Aí ela vai vir pra cá, ó. Aí eu acho que essa quantidade... Não, só cai a bolha mesmo. Filha da mãe. Tá, vamos... Deixa eu botar uma bomba aqui em cima. Acho que é rapidão, viu? Tem que pôr aqui, ó. Ela consegue pegar a água até aqui embaixo. Ou eu podia deletar a água, né? Que tá aqui. É verdade. Colocava uma porta ali. Forçava. Tá, puxa pra cá. Olha, já tem até eletricidade aqui. O que aconteceu aqui que tem esse monte de cano aqui? É só baixar aqui, ó. Ai, cara, eu coloquei o cano achando que era o fio. Por isso que tinha aquele cano aqui. Vamos ver como é que tá aqui, ó. Ó, tá dando certo o loop aqui, ó. Aqui dentro aqui nós temos petróleo a 312 graus. Tem que tomar cuidado que 312 ele vai pra 460, tá? Não é o suficiente pra ele sair como gás ácido. Chegou mais um duplicante. É o último, né? Temos todos os dormiocos. Não, cliquei errado. Opa, 9 de Atlético. Caramba, esse duplicante aqui é tão bom que ele deveria ir pra base em vez de ir pra lá. É, mas fazer o quê, Otávio? Deu ruim pra você? Ó o Franklin aí, ó. Valeu, Franklin. Obrigado, mano, por apoiar o canal. Seja bem-vindo. E você não vai precisar de muita sorte, não. Você vai depender dos outros o tempo inteiro. Cadê ele? Aqui, ó.
É pra cá, Frank. Certo. Dietinha. Libera aqui a dietinha do Franklin. Libera o Franklin nessa porta aqui. E quando ele chegar aqui pra pôr o pijama, a gente põe ele pra dentro e tá pronto nosso sistema de entregas, tá? Por enquanto, talvez vai dando umas falhadinhas no, na aptidão máxima, porque tem que esperar os duplicantes melhorarem. Aí, Franklin, boa. Pera, volta. O bicho é rápido. Você viu que ele já saiu vazado ali, né? Com o traje, né? Vem pra cá. A cama dele é essa aqui. Pronto. Agora bloqueia, que é muito micro. É muito micro. Aqui. Bloqueia o menino aqui. E aqui tá pronto. Fechamos nosso sistema. Deixa eu colocar alguma coisa aqui que não tem. Parede de fundo. Pode ser a de árvore. Vai ficar legalzinho. Lá em árvore precisa da reserva natural, né? Bonuzinho legal aí. Os duplicantes. Ficou alguma coisa que não deveria estar aqui? Ah, Frank, você é folgado, hein? Quem mandou você ir pra aí? Pronto. Vai dormir. Vai dormir. Sai do fliperama. Viciado. Agora sim. Agora nós chegamos lá. Aptidão máxima. Tudo certinho. Ó, o Rafael pegou ali, ó. Conseguiu passar pela parte de cima. Já vai utilizar o banheiro, ó. Beleza. Quem quiser ir comer, pode comer. Quem não quiser, pode dormir. Certinho. O Frank, ele não come no primeiro dia, né? Porque ele acabou de chegar. Pronto. Fase 1 completa. Agora temos aptidão máxima o tempo inteiro. Isso aí vai resolver muitos problemas. Aqui embaixo pode deletar tudo isso aqui. Não sei nem por que tá aqui ainda. Esse etanol aqui pode secar inteiro. Certo? Tá passando por aqui alguma temperatura? Não, né? Só aqui mesmo. Mas tá vazando aqui pra baixo, ó. E a gente não precisa mais que fique frio aqui embaixo. Mas não tem problema se ficar. Energia é nosso forte aqui, não é nosso fraco, não. Deixa eu bloquear aqui, porque senão vai demorar 300 anos, né? Acho que eu vou aumentar mais um bloco aqui, ó. E cortar aqui. Vou tentar mais uma vez. Bom, aqui ficou água agora. Nossa, ainda tem uma tonelada aqui em cima. Ah! Todo esse trabalho pra nada, porque é esse bloco aqui que conta. Tá, acho que se eu tirar mais um pouquinho aqui, acho que agora vai, ó. Tira aqui. Ih, esse bloco aqui eu tinha que ter trocado, tinha que deletar essa água, né? É, aqui só tem água agora. E tira o traje, Marcelo. Tem mais um ainda? Ah, o bloco. Porra, engasgou aqui nesse episódio, hein? Mas pelo menos deu pra fazer aqui, ó. Aí aqui, o que, que vai acontecer? Quando travar e não tiver mais o que fazer, vai parar automaticamente todo o sistema. Tá, o sistema tá todo travado aqui agora. Ele só volta a funcionar quando deixar entrar uma bolha aqui. E quando entrar a bolha aqui, automaticamente essa daqui sai e deixa essa aqui sair. Então o sistema... Esse sistema só funciona dessa forma porque a ponte... A saída da ponte tá exatamente logo após a saída da refinaria. Tá? Se eu coloco isso aqui um pra frente, acabou. Já não funciona mais. Eu tô tentando fazer esse troço expelir aqui no finalzinho. É, agora a água tá subindo porque aqui dentro tem... Mano, tem 800 kg aqui de água salgada. E o filho da mãe não escorre pro lado. É de lascar, viu? Tem que puxar um pro lado pra tirar essa água salgada daqui. Puxar logo aqui, ó. Putz, a água acabou ficando ali dentro. Oh, podia ter deletado essa água agora, né? Na verdade. Não adiantou nada essa bomba aqui. Zé mesmo. Se eu tivesse aberto aqui embaixo e tivesse colocado a bomba aqui dentro, nada disso teria acontecido, né? Mas o cara quer fazer do jeito mais difícil, tá bom. É brabão? Baixou pra 900 e pouco. Tá, agora tira isso aqui. Beleza. Agora... Põe um aqui. Aqui é complicar o negócio. Quanto tem aqui já? 590. Baixou. 250 e não deu. Vou ter que abrir do outro lado do mesmo jeito. Agora eu vou terminar desse jeito aqui. Eu comecei, agora eu vou terminar. Agora não empurra mais, né? Essa água aqui tá travada aqui. Ela só vem pro lado de cá. Eu acho que esse bloco eles não alcançam. É, não alcança. Tá, vamos ver agora tirando esse bloco aqui. Desce mais 1000. Aê. Quase foi. Entrou impressão de novo. Boa, mas subiu tudo isso. Subiu muito, não subiu muito, não? Vou puxar esse aqui pra cá. Acho que eu consigo fazer um macete aqui. Marcelo tá completamente maluco. Vamos ver. Aê, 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 aê. Foi.
Oh, aleluia! Aê, temos vapor. Pingou um petrolinho aqui, mas não tem problema. Entrou em pressão de novo, ok. Subiu pra 260. É porque, né, entrou duas bolhas de petróleo. De petróleo. Petróleo é fogo. De petróleo. Pior que o petróleo ficou nas duas beiradas. E eu acho que não vai adiantar nada eu fazer isso aqui agora. Muito bom, hein? Parabéns, Marcelo. Parabéns. Agora você se superou. Ai, ai. Deixar aqui. Não adianta nada. Tô me matando aqui à toa, pô. Toda hora que sair aqui o petróleo vai zoar aqui em cima. Tá bom, vai. Cansei de ser burro. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.